Pessoal, desculpa aí, tava esquecendo de falar também que em tempos muito, tempo frio mesmo, estado de São Paulo, que entra em junho, né, junho, julho, né, são temperatura bem baixa aí, pode usar também, tá? Nós fizemos isso aqui, só que nós não fizemos nada profissional, assim, bem improvisado, que é esse tipo de um fogareiro. Ele não tem as abas aqui que segura a panela, tá? Então ele já vem desse jeito comprado pelo Mercado Livre. Então, onde que eu estava mostrando aqui o recipiente de álcool, né? A gente coloca ele, dá um jeitinho e coloca ele assim, ó. E fecha depois essa tampa aonde vai ficar. Deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui. Peraí, deixa eu dar um pause. Pessoal, não vou conseguir ajustar sozinho aqui, mas seria isso aqui, tá? Seria ele dessa forma, dentro aqui, né? Eu já colocamos essa barra de rosca aqui, com um parafuso, né? Uma perda, uma porca, pra baixar ele bem. Mas sozinho aqui é difícil pra fazer. Então aqui, põe no botijão de gás, aquele pitiquinho ou grande, ligou, esquentou a serpentina, faz o mesmo sistema levando pro chuveiro aí. Então é isso aqui que precisa, ó, né? Muitos não gostam de usar o álcool aí, né, que a gente preferiu, que a gente passou para o pessoal preferiu no gás, que não gasta quase nada e esquenta bem mais. Então, mas seria esse aí o projeto aí.